Oi, gente! Meu nome é Francine. Sou pesquisadora do Programa Antártico Brasileiro. Sou bióloga e investigo os invertebrados marinhos. Vou para a Antártica para coletar dados e estudar as cadeias alimentares de alguns animais, como lotúrias, gorgônias, anfípodas, ascídias. Mas, peraí! Antes de explicar o porquê que eu estudo tudo isso, vamos falar um pouco mais sobre a Antártica? Vocês conhecem a Antártica? 500 anos antes de Cristo, Pitágoras já afirmava que a Terra era redonda e que deveria existir uma massa para contrabalancear as terras do Norte. As terras do Norte, o Ártico. As terras do Sul, o Antártico. Antártica. Por isso, a pergunta: Antártica ou Antártida? Ambos estão corretos, já que a maioria dos países de língua latina se referem ao continente como Antártida. James Cook, em 1772, chegou a ilhas perto do continente Antártico e descreveu um imenso mar de gelo. Em 1819, o inglês William Smith avistou as ilhas Shetland do Sul e relatou sobre a quantidade de focas e baleias encontradas, o que atraiu uma infinidade de caçadores. Por isso, o continente foi descoberto por caçadores de baleias e focas. Na metade do século XX, a Antártica era uma verdadeira fábrica de óleo de baleia. Após o descobrimento, se seguiu uma série de disputas pela exploração do território, levando as nações interessadas a assinarem um Tratado Internacional de Cooperação. No dia 1 de dezembro de 1959, em meio à Guerra Fria, 12 países assinaram o Tratado da Antártica. São eles: África do Sul, Argentina, Austrália, Bélgica, Chile, Estados Unidos, Japão, França, Noruega, Nova Zelândia, União Soviética e Reino Unido. Este documento reserva a área do continente Antártico para fins pacíficos e livre para pesquisa científica em cooperação internacional. Ele proíbe atividades militares na região e estabelece que a Antártica não tem divisão geopolítica, isto é, a Antártica não é de ninguém e, ao mesmo tempo, é de todos. Hoje, são 50 países integrantes, sendo 29 deles consultivos. Dentre eles, está o Brasil. Você sabe o que são consultivos? Consultivos são os países que possuem direito a voto e decisão. Para ser um país consultivo, é preciso ter na Antártica uma pesquisa científica contínua e duradoura. Em 1992, um novo acordo diplomático entre as nações criou o Protocolo de Madrid, estabelecendo regras de conduta para a pesquisa realizada na Antártica, designando essa região como uma reserva natural dedicada à paz e à ciência. No começo da nossa conversa, contei a vocês um pouco sobre a pesquisa que realizo. Agora, chegou a hora de mostrá-la. Vou fazer um convite. Que tal irmos lá fora e conhecer um pouco mais do meu trabalho?